e abriram as inscrições para os pescadores obterem autorização de pesca temporária da tainha. A Daniela Secon está de volta para contar como é que vai funcionar, Dani. Exatamente, importantíssimo que o pescador aí de casa fique atento a esses prazos para não perder a hora de se inscrever, né? E também para acompanhar o desenrolar desse edital, que vai selecionar aí, né, os pescadores habilitados para realizar a pesca da tainha nesse ano. A safra que começa lá no dia 1º de junho para o cerco, pesca cerco treineira, ou no dia 15 de maio para emale anilhado. Hoje iniciaram as inscrições desse edital, então é só acessar o site aí do Ministério da Agricultura e Pesca para se inscrever. A abertura das inscrições aconteceu hoje e essas inscrições vão até o dia 15 de fevereiro, ou seja, duas semaninhas aí para você realizar essa inscrição, mais ou menos. Então é importante ficar atento aos prazos. Hoje começou então a inscrição, vai até o dia 15 de fevereiro. A relação nominal das inscrições que foram deferidas e a relação preliminar das embarcações de pesca habilitadas ou não habilitadas vai ser liberado aí no dia 12 de março de 2024. O recurso, aquele pescador que não conseguiu a inscrição deferida por algum motivo pode entrar com recurso. Ele pode ser feito até 5 dias corridos a contar da publicação no Diário Oficial da União dessa lista, né? É porque é tudo realizado por meio do governo federal, né? Do Ministério. Então, é importante sempre procurar o órgão federal. Depois, a divulgação do resultado final vai ser no dia 2 de abril de 2024. Desse recurso, né? Quem teve esse recurso. Aí, no dia 22 de abril, tem a publicação do ato normativo no Diário Oficial da União. Tem inscrição para vaga remanescente, se houver, de 22 a 30 de abril. E aí, o final mesmo, assim, é o último estágio da liberação das inscrições vai acontecer no dia 28 de maio de 2024. É importante que você fique atento, faça a sua inscrição até o dia 15 de fevereiro. Depois, acompanhe essas datas, o lançamento desses editais no Diário Oficial da União, para garantir que a sua vaga vai estar prontinha te esperando para a pesca da tainha, que começa já já aqui no estado. A gente diz já já porque o ano passa rápido, mas com certeza os pescadores costumam dizer que pesca da tainha se pensa o ano inteiro. Então chegou o momento mais importante, talvez, que é de fato fazer a inscrição para ter o barco homologado e poder pescar dentro da legalidade. Eu volto ao estúdio.